Oi, Alissa e Milena! Galerinha, já deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e ativa o sininho. O que vocês estão fazendo? E olha que vocês têm uma visita atrás de vocês. Olha aí, quem tá aí? Sai daqui. A Mel! Ela já fez xixi aqui 2 vezes. Mentira, fez xixi no seu tapete? Muitas vezes. Não, agora ela fez de novo? Não. Ah! Tá bom. Galerinha, olha o papazinho da Milena. É folhinha, vai fazer Não, o papazinho. é chá. É chá? E minha filha tá muito doente. Ela tá doente? O que ela tem? A menina tá com febre, tá com catarro na boca, catarro vermelho. Credo. Então vamos falar tchau pra galerinha.